Bem-vindos a mais uma edição de Codex, muitas novidades no cenário dos MMOs. Finalmente foi divulgada a data de lançamento de Guild Wars 2 e os jogadores já podem se preparar. 28 de agosto é o dia que Guild Wars 2 vai chegar, que os servers vai ser o lançamento desse jogo tão aguardado. O MMO mais aguardado do ano. Finalmente a ArenaNet confirmou a data de lançamento do jogo. Mas o que mais ela confirmou junto com essa data de lançamento de Guild Wars 2? Não confirmou muita coisa, mas tem algumas coisinhas pra gente falar sobre Guild Wars 2. No dia 26 de junho, ela avisou ao mercado de que Guild Wars 2 seria lançado dia 28 de agosto. Mais ou menos 2 meses antes. Ela anunciou 2 meses antes, o que é uma data mais ou menos padrão. As empresas gostam de anunciar 2 meses antes. Mas então a gente já vai ter Guild Wars 2 em agosto, daqui a mais ou menos 2 meses. Mas o que quer dizer essa data, essa confirmação da data de lançamento de Guild Wars 2? Não era exatamente a data que o mercado estava esperando. O mercado estava esperando um lançamento um pouco mais para frente, um pouco mais para o final do ano. Mas por que que o mercado, os analistas, estavam esperando um lançamento um pouco mais para o final do ano? Porque a gente viu muito pouco ainda de Guild Wars 2. Tiveram esses dois betas abertos, são close betas, mas eles são quase open beta. A gente teve esses dois beta weekend, finais de semana de beta, onde muitos puderam jogar, puderam falar sobre Guild Wars 2, mas mesmo assim não foi possível ver muito do jogo. Ainda tem muita coisa a ser mostrada de Guild Wars 2. Mas também já se especulava há bastante tempo que a ArenaNet fosse fazer algo um pouco diferente. Normalmente as empresas MMOs, elas testam o jogo todo, elas deixam os jogadores verem o jogo todo pro lançamento, elas deixam o máximo de pessoas testarem o jogo inteiro. A ArenaNet, já há algum tempo, até eu já tinha comentado aqui, de que talvez ela seguisse uma linha diferente. Ela guardasse algumas coisas para o lançamento. Ela não mostrasse todo o jogo antes do lançamento. Para que quando o jogo fosse lançado, os jogadores tivessem surpresas ainda, tivessem novidades. Eles descobrissem coisas novas dentro do jogo, o que normalmente não acontece nos MMOs. Nos MMOs, às vezes, eles têm um certo problema que durante o beta, os jogadores jogam tanto, testam tanto, que quando o jogo é lançado, eles já conhecem tudo e fica aquele ar um pouco... Ah, qual é a graça? Eu já vi isso tudo, já conheço essas quests, já fiz tudo, mesmo tendo quest Guild Wars 2. Então, a ArenaNet talvez... Já se falava isso muito off, de que a ArenaNet talvez guardasse alguns segredos para o lançamento, e parece que é exatamente isso que ela vai fazer. Esse é o lado positivo. Eu gosto muito quando as empresas fazem isso, guardam alguns segredos para o lançamento, para surpreender os jogadores quando eles começarem a jogar, mas também tem que ver o outro lado. MMOs são complexos, são muito grandes. Normalmente, o que não é testado dá muito pau no lançamento. E pau podem não ser bugs. Pau podem ser falta de balanceamento, chato, não funcionar direito. Normalmente, o que não é testado exaustivamente nos MMOs causam problemas quando eles são lançados. Porque MMOs são diferentes de single players, que você tem uma limitação. Você sabe onde o jogador vai estar, o que ele vai fazer. MMO não. Você não sabe onde ele vai estar, o que ele vai fazer, nem quantas pessoas vão estar ali com ele fazendo aquelas coisas. E pode dar problema, normalmente dá problema o que não é testado. Ah, mas ela está testando isso internamente. Toda empresa testa todos os jogos internamente. Isso não impede desses trocentos mil bugs que a gente vê em todos os jogos. Quando a empresa faz um teste exaustivo, é quando normalmente não dá problema. Rift é o grande exemplo. Rift teve teste e teve muito teste. Foram 8 open betas de Rift antes do lançamento, e ele teve um lançamento bem suave, sem grandes problemas, porque tudo já tinha sido testado com muitos jogadores. Então é sempre bom testar o máximo possível, principalmente em MMOs,
mas também eu gosto desse sistema de deixar algumas surpresas para os jogadores. A gente só vai ter certeza se ela deixou surpresa demais, se ela deveria ter testado quando o jogo for lançado, mas a gente tem que esperar para ver se a ArenaNet, se ela sabe o jogo que ela tem. Então, pode ser uma grande surpresa positiva no lançamento de Guild Wars 2. Além disso, ela também confirmou o próximo Beta Weekend, que vai acontecer do dia 20 ao 22 de julho e vai ser o último Beta Weekend. Existem rumores que nesse beta vai ter a introdução dos Asuras, aquela raça de seres pequenininhos. Com isso, os Silvares só seriam apresentados no lançamento do jogo. A gente só veria realmente os Silvares no lançamento. Nada confirmado, é o que as pessoas especulam, as pessoas estão falando, não dá para saber se é verdade ou não. Nos testes internos da ArenaNet, já estão sendo testados os Asura e os Silvari. Eles já estão sendo testados, mas o Beta Weekend, para todo mundo, para poder fazer vídeo, talvez só os Asuras. E como o lançamento do jogo vai ser dia 28 de agosto, uma terça-feira, o Head Start vai ser dia 25 no sábado. O que é o Head Start? Se você comprou o jogo, se você já fez a pre-order ou pre-purchase, você pode jogar 3 dias antes do lançamento, que vai ser no dia 25, nesse sábado. Então, se você comprou o jogo, você vai começar a jogar dia 25, e quem comprar o jogo depois só vai começar a jogar a partir do dia 28. Então, vão ter esses 3 dias para só quem fez o pre-purchase jogar, conhecer um pouco mais do jogo, vai ficar um pouquinho na frente, mas não tem grandes problemas. Então a gente já tem a data de lançamento de Guild Wars 2, dia 28 de agosto. É claro que a Blizzard não ficou parada. Na mesma semana, será que foi por acaso na mesma semana? Ela divulgou que dia 16 de agosto, uma semaninha antes do lançamento de Guild Wars 2, ela vai mostrar a cinematic de Mists of Pandaria na Gamescom. É um evento que acontece na Alemanha, hoje em dia um dos maiores eventos de games do mundo. Ela vai ter um stand nessa Gamescom, o que é muito... A Blizzard não coloca stand em nenhuma feira, ela não coloca stand na E3, o que foi uma grande surpresa ela colocar um booth lá na Gamescom, onde ela vai mostrar Mists of Pandaria, vai mostrar cinematic de introdução de Mists of Pandaria, e grandes chances no final da cinemática a gente ter a data de lançamento de Mists of Pandaria. Vai começar aí a disputa agora entre a ArenaNet e a Blizzard para chamar a atenção da imprensa, para tentar ganhar as notícias com seus jogos. Então não se espantem que quando uma anunciar alguma coisa, dias depois a outra vai anunciar alguma outra novidade para tentar ganhar um espaço na mídia e tirar o espaço da outra empresa. Mas Guild Wars 2, lançamento dia 28 de agosto, daqui a 2 meses a gente vai poder começar a jogar Guild Wars 2, vai poder descobrir esse MMO, o grande lançamento do ano, e Mists of Pandaria, cinematic de introdução dia 16, o evento, a Gamescom, é do dia 15 ao dia 19, mas a cinematic vai ser mostrada dia 16 de agosto, já está confirmado dia 16 de agosto, então... Cinematic de Mists of Pandaria com a possível data de lançamento de Mists of Pandaria, dia 16 de agosto, Guild Wars 2, 28 de agosto, lançamento, para a gente finalmente começar a jogar esse jogo. Não esquece de deixar um comentário ou uma dúvida aqui embaixo. Se você gostou, não esquece de dar like, não esquece de favoritar, não esquece de seguir no Twitter, não esquece de visitar o blog, onde tem mais informações sobre MMOs e videogames. Codex, obrigado por assistir.